Boa tarde, bem-vindos, bem-vindas. Então, a mesa que se organiza agora tem como tema interdisciplinaridade no pensamento de Habermas, um tema certamente central para, né, o pensamento de Habermas. Ele é, de fato, conhecido como um pensador, né, interdisciplinar, o que lhe colocou alguns problemas também, principalmente na sua recepção na filosofia, principalmente para os que defendem uma concepção mais restrita de filosofia, não tão aberta, não é, às outras disciplinas, né, das humanidades. Então, teremos a oportunidade de estudar com melhor esse tema no pensamento de Habermas. Tá? Compõe essa mesa. Nós vamos seguir, inclusive, a ordem, né, da mesa que está aqui. Então, primeiro vai falar o Ivan Rodrigues. Eu vou fazer uma breve apresentação agora. O Ivan, ele possui graduação em Letras Português e Direito, ambas pela Universidade Estadual do Ceará. Ele é doutor em Filosofia aqui pela Universidade Federal de Santa Catarina. Este ano, né, ele terminou seu doutorado. Mestre em Direito pela Universidade Federal do Ceará e bacharel em Direito pela Universidade Federal do Ceará. Suas pesquisas envolvem a crítica do capitalismo de Habermas e Habermas e a democracia constitucional. O segundo nome da mesa é o Jovino Pise, né, que é um nome conhecido já dos estudos habermasianos, né? O Jovino é professor da UFPEL, publicou um livro importante sobre o mundo vivido. Ele não gosta dessa tradução, mundo vivido, ele prefere mundo da vida, em Habermas, né? E tem vários estudos, não é, sobre justamente essa questão interdisciplinar do pensamento de Habermas. O terceiro que falará será o Leonardo Jorge da Hora Pereira, da Universidade Federal da Bahia. É isso, né? Universidade Federal da Bahia. Então, uma breve apresentação. É professor do Departamento de Filosofia da Universidade Federal da Bahia, membro permanente do Programa de Pós-Graduação em Filosofia da UFBA, pesquisador associado do Laboratório Sophia Pou da Universidade de Paris Nanterre, possui graduação em licenciatura e bacharelado em filosofia pela Universidade Estadual de Campinas e mestrado em filosofia pela mesma universidade. Tem experiência na área de filosofia, com ênfase em filosofia contemporânea, filosofia social, epistemologia das ciências humanas, teoria crítica e filosofia política. Suas pesquisas giram em torno de uma compreensão crítica da especificidade da experiência moderna de mundo. E vamos ter, ao final, a professora Leila Buffring, desculpa a pronúncia, professora, depois. Então, uma breve apresentação da professora também. É graduada e licenciada em filosofia pela PUC do Paraná, graduada em Biblioteconomia e Documentação pela Universidade Federal do Paraná, mestre em Educação pela Universidade Federal do Paraná, doutora em Ciências da Comunicação pela USP, pós-doutora pela Universidade Autônoma de Madrid. Professora titular aposentada do curso de Gestão da Informação da Universidade Federal do Paraná, atualmente é professora permanente na qualidade de professora visitante sênior no Programa de Pós-Graduação em Ciência da Informação da Universidade Federal de Pernambuco e permanente no Programa de Pós-Graduação em Educação da Universidade Federal do Paraná. Atua nos seguintes temas: Ciência da Informação, Manuais Didáticos, Metodologia Científica, Educação e Pesquisa em Ciência da Informação. Então, sejam bem-vindos, bem-vinda, professora, e então, ato contínuo, né, eu passo a palavra ao Ivan para a sua exposição. Muito obrigado, professor Delamar, pela gentil apresentação. Gostaria de, em primeiro lugar, agradecer toda a organização do evento pelo convite, pela oportunidade, e o faço justamente na pessoa do professor Delamar.
É um prazer estar aqui nessa mesa, dividindo as apresentações, as discussões com o professor Leonardo, com o professor Jovino, com a professora Leila. Bom, eu escolhi como tema para minha fala o tratamento que Habermas faz da economia moderna e, mais especificamente, da economia capitalista. Eu gostaria de iniciar citando um importante trecho de uma conhecida entrevista de Habermas a Bárbara Freitag e Sérgio Paulo Rouanet, entrevista publicada na Folha de São Paulo em 1995. A citação é um tanto longa, mas vale a pena. Diz Habermas, cito: "O que mais me chama a atenção no atual panorama teórico é o que nos falta neste final do século XX. O que nos falta é uma crítica do capitalismo, uma crítica diferente, com outras premissas, mas ainda assim uma crítica enérgica. Desde o fim da União Soviética, parece ter se difundido no mundo inteiro o pressuposto tácito de que, com isso, toda a tradição socialista e os argumentos críticos e céticos com relação ao capitalismo teriam perdido seu valor. Devo confessar que, desde 89, lamentei sinceramente pela primeira vez não ser economista. Estudei economia durante 3 semestres e depois esqueci tudo. Foi então que estudei Marx. Sempre tive consciência de que não saber economia era uma lacuna. Mas acho realmente que hoje, com a globalização das relações de produção, surgiu uma situação bastante diferente. Temos hoje uma globalização dos mercados financeiros, uma globalização de mercados de capital, que afeta as condições de produção, provocando com isso uma generalização e globalização da própria produção. Segue-se que as condições de produção perderam seu caráter nacional. Não sou um técnico nessas coisas, mas tudo isso é muito sério." Fim da citação. Bom, o que eu gostaria de ressaltar nessa citação são 3 aspectos-chave. Em primeiro lugar, a necessidade de uma renovada crítica do capitalismo para a compreensão crítica e também para a transformação emancipatória da sociedade mundial capitalista odierna, segundo Habermas. Em segundo lugar, o caráter novo, isto é, o caráter historicamente inaudito e socialmente específico da sociedade capitalista presente, marcada pela globalização econômica, tanto financeira como produtiva. E em terceiro lugar, a necessidade da ciência econômica como um componente imprescindível, mas não isolado nem esmagador, um componente imprescindível de uma abordagem interdisciplinar destinada a elucidar criticamente a problemática social mundial atual. Então, partindo desses 3 pontos de partida, eu gostaria de, nesta fala, patentear a rica contribuição feita por Habermas, apesar de não ser ele versado em ciência econômica, a contribuição feita por ele para o esclarecimento crítico da economia moderna e, em particular, da economia capitalista. A economia capitalista é, de fato, amplamente teorizada de modo crítico por Habermas. Ele, no entanto, não a trata sob um prisma economicista, mas em estreita e indissolúvel conexão com a sociedade capitalista como um todo, assim seguindo e aprofundando a tradição de teorização crítica iniciada desde meados do século XIX por Marx. Assim, a economia capitalista não poderia ser pensada teoricamente, nem tratada praticamente, como se fosse independente da ordem social mais abrangente na qual ela está profundamente ancorada e da qual depende essencialmente. Muito menos poderia a economia capitalista ser pensada e tratada como se fosse superordenada à própria sociedade, como se a sociedade tivesse inevitavelmente de ser moldada e remoldada, ajustada e reajustada, emendada e remendada, para que se satisfizessem os imperativos superiores do funcionamento estável e eficiente da economia capitalista, vista como uma máquina supostamente ótima e insubstituível
de geração e distribuição de abundância e bem-estar. Em vez disso, assim como Marx, Habermasio compreende criticamente a economia capitalista como plena de relações profundamente arraigadas com a dominação política prevalente, ou seja, com as instituições políticas estabelecidas e a ordem jurídica dominante. Relações profundamente arraigadas ainda com os saberes técnicos e científicos, com os ideais comuns de justiça, ou seja, liberdade e igualdade, com as noções jurídicas mais básicas, ou seja, a intocabilidade da propriedade privada, a liberdade contratual quase absoluta, a segurança jurídica, a limitação dos poderes públicos a questões não econômicas, e relações profundamente arraigadas ainda, até mesmo com padrões estéticos vastamente difundidos, que dizem respeito ao design industrial, à arquitetura e ao urbanismo, à moda, à publicidade, à propaganda, etc. Nesse sentido, Habermas é um herdeiro intelectual de Marx, e a propósito, ele, o próprio Habermas, já se designou a si mesmo de o último marxista. Além disso, Habermas trata da economia capitalista enfatizando que ela se estabelece, opera e se reproduz num entrelaçamento funcional permanente e indissociável com o Estado. De um lado, a economia capitalista constitui, de acordo com Habermas, um subsistema social que se diferencia do Estado como outro subsistema social. Enquanto o subsistema econômico se distingue por ter como função específica a adaptação da sociedade à natureza, ou seja, a autoconservação da sociedade em meio à natureza, o subsistema administrativo se distingue por ter como função específica a realização de objetivos coletivos. De outro lado, no entanto, o subsistema econômico e o subsistema administrativo formam um único sistema social, a saber, o sistema que se distingue dos demais âmbitos da sociedade por encarregar-se especificamente da reprodução material da sociedade como um todo. Essa ênfase de Habermas no entrelaçamento funcional entre economia capitalista e Estado é, aliás, uma característica teórica que ele herda da chamada Escola de Frankfurt, mais especificamente de Friedrich Pollock, mas também do próprio Marx. De fato, Habermas herda de Marx o esclarecimento teórico de que a economia capitalista só se estabelece historicamente, tomando definitivamente o lugar da economia feudal europeia e de outras economias predominantes fora da Europa, ela só se estabelece historicamente com o indispensável auxílio do Estado, um Estado que atua sistematicamente como impositor supremo da apropriação privada dos meios de produção, como repressor das revoltas populares, como empreendedor-mor da colonização, como protetor e subsidiário da economia nacional contra a concorrência estrangeira, como garante dos contratos firmados, como único fiador da moeda circulante, como regulador dos abusos mais escandalosos na exploração dos trabalhadores, como controlador do exército de desempregados, etc. Já de Pollock, Habermas herda outro esclarecimento teórico, o esclarecimento teórico de que, na primeira metade do século XX, principalmente na Europa, mas também nos Estados Unidos, a economia capitalista se encontrava em frangalhos, abalada por crises desastrosas e por guerras generalizadas, bem como ameaçada pela Revolução Russa de 1917 e pelo movimento operário revolucionário fora da Rússia, ou seja, o velho espectro comunista de Marx. Então, o Estado passou a assumir novas funções econômicas centrais, não só regulando a quase ilimitada concorrência empresarial, mas também planejando e até propelindo o desenvolvimento econômico como um todo, a fim de suprir a incapacidade da própria economia de mercado para manter-se operante de um modo minimamente estável e eficiente. A nova funcionalidade econômica do Estado, para Pollock, levou a uma mudança estrutural das relações entre Estado e economia vigorantes no capitalismo liberal e concorrencial do século XIX. Segundo Pollock, o Estado oitocentista atuava predominantemente como guarda noturno da ordem social capitalista, ou seja,
como o principal responsável por manter as pré-condições sociais da economia capitalista sem nela interferir de modo significativo. No entanto, o Estado novecentista, segundo Pollock, passou a interferir consideravelmente na economia capitalista, ainda que apenas em nome e em prol da própria economia capitalista. Isso, porém, acabou com o capitalismo liberal e concorrencial de vez, mas não com o capitalismo enquanto tal. Ao invés disso, surgiu e instaurou-se um novo regime de acumulação privada de capital e dominação da classe burguesa, regime que se caracterizava essencialmente pelo intervencionismo econômico do Estado e pela definitiva centralização da economia capitalista, não nos poderes públicos do Estado, mas nos poderes privados dos oligopólios empresariais. Pollock chama esse regime de capitalismo estatal. Habermas, concordando basicamente com o sentido geral do diagnóstico de Pollock, embora mantenha algumas reservas importantes, chamará o novo estágio histórico do capitalismo de capitalismo organizado, em seguida de capitalismo estatalmente administrado e, por último, de capitalismo tardio. As reservas centrais que Habermas oporá ao diagnóstico de Pollock são duas. Enquanto Pollock via o capitalismo estatal como caracterizado por uma primazia do político sobre o econômico, Habermas rejeitará a hipótese de que o Estado, no capitalismo tardio, teria adquirido o posto de principal mecanismo institucional do desenvolvimento econômico, desbancando os mercados. Para Habermas, o Estado, no capitalismo tardio, interfere agudamente na economia, sim, mas as novas funções econômicas assumidas e empreendidas pelo Estado são só marginais, isto é, têm uma importância crucial para sustentar o próprio capitalismo enquanto tal, mas não chegam a ter o mesmo grau de importância essencial dos mercados e da propriedade privada dos meios de produção. A segunda ressalva central de Habermas a Pollock é que, ainda que o Estado que intervém fortemente na economia seja um Estado democrático, não há, segundo Habermas, uma possibilidade efetiva de uma democratização radical da economia. Para Habermas, mesmo que fossem abolidas democraticamente as relações de produção capitalistas, ou seja, principalmente a propriedade privada dos meios de produção, ainda assim o Estado não pode substituir, segundo Habermas, inteiramente os mercados, nem mesmo pode dividir com os mercados a função de mecanismo principal do funcionamento da economia como um todo. Para Habermas, portanto, mesmo que o socialismo democrático fosse bem sucedido, superando historicamente o capitalismo como tal, a partir de dentro da própria ordem social capitalista, a ordem social nova, ou seja, a ordem social socialista democrática, teria de manter e lidar com uma economia de mercado. Bom, isso se dá porque, para Habermas, a economia de mercado é uma aquisição evolutiva da modernidade, não simplesmente uma peculiaridade capitalista. Ela presta, segundo Habermas, duas contribuições enormes para as sociedades modernas. Em primeiro lugar, a economia de mercado proporciona a resolução do problema do crescimento econômico, e em segundo lugar, segundo Habermas, a economia de mercado propicia que os indivíduos e os grupos sociais adquiram um grau historicamente novidadeiro de autonomia, uma vez que eles seriam liberados, como jamais o foram, do reino da necessidade. Bom, mais uns 3 minutos, Ivan? Pode ser, Delamar, muito obrigado. Bom, além dessas ressalvas que Habermas tem a Pollock, Habermas tem também várias ressalvas a Marx. Eu gostaria apenas de sublinhar que 3 dessas ressalvas, sem, no entanto, desmerecer as demais. Então, a primeira grande ressalva que Habermas tem a Marx é que o movimento social compreendido por Marx como principal movimento social emancipatório no século XIX era o movimento operário, como uma luta de classe que poderia revolucionar toda a sociedade capitalista e levar à emancipação não só da classe trabalhadora, mas de todos os indivíduos e grupos sociais. Segundo Habermas, porém, a classe trabalhadora
foi ampla e profundamente integrada ao capitalismo na segunda metade do século XX, perdendo assim o seu potencial revolucionário. Uma segunda ressalva de Habermas a Marx é que a luta de classes havia arrefecido bastante no contexto das democracias de massa do Estado de bem-estar social. E uma terceira ressalva de Habermas a Marx é que o trabalho industrial, ou seja, o trabalho diretamente produtivo e submetido à exploração física, não era mais, como havia sido no capitalismo do século XIX, a principal força produtiva no capitalismo tardio. De acordo com Habermas, a principal força produtiva a partir do final da Segunda Guerra Mundial seria as ciências e a técnica. Há outras ressalvas importantes que Habermas faz a Marx, mas eu gostaria apenas de citar essas três para indicar como Habermas, ao mesmo tempo que é um herdeiro profundo de Habermas, de Marx, melhor dizendo, também se afasta vastamente dele. Bom, então, Habermas, no entanto, tinha críticas profundas à economia capitalista do estado de bem-estar social, porque esse Estado, ao intervir na economia e ao interferir também na própria, no próprio mundo da vida, ou seja, nas próprias esferas culturais, nas instituições políticas e jurídicas e nas identidades individuais e coletivas, geraria uma série de patologias sociais, das quais as principais, segundo Habermas, seriam a perda de sentido cultural, as anomias institucionais e as psicopatologias. Então, para Habermas era necessário dar um passo além e abolir a própria economia capitalista, mas não abolir a economia de mercado. Ocorre que, aqui vou finalizando, Delamar, ocorre que ao Estado, ou melhor, ao capitalismo tardio, sucedeu o capitalismo neoliberal, que é a fase do desenvolvimento capitalista na qual nós nos encontramos recentemente. Nessa nova fase do desenvolvimento capitalista, as relações de produção deixaram de ser relações de produção, segundo Habermas, simplesmente nacionais, e se tornaram relações de produção globais. E no lugar de sociedades delimitadas por territórios estatais, surgiu uma sociedade mundial que, entretanto, é integrada apenas pelos mercados transnacionais. Então, de acordo com Habermas, seria necessário para que fosse possível a domesticação, pelo menos a domesticação da economia capitalista, a criação de novas instituições políticas, democráticas e administrativas transnacionais, para que assim a economia de mercado capitalista transnacionalizada pudesse ser eventualmente regulada e reprogramada por instituições políticas, democráticas e administrativas transnacionais. Bom, muito obrigado. Obrigado, Ivan. E, então, passo a palavra agora para a exposição do Jovino. Boa tarde, Delamar. Boa tarde, colegas. Agradecimento a Edna Guzmão pela organização, pela gentileza, pela disponibilidade. E obrigado por todo esse esquema online, virtual, que passa o Atlântico e reúne um monte de gente. Eu acabo agora de receber da Universidade de Concepción, no Chile, uma publicação minha sobre algumas considerações à teoria do Habermas. Algumas críticas à teoria do Habermas, à teoria do agir comunicativo, que na minha posição... A teoria do agir comunicativo, ela se isenta de uma noção de sujeito coautor. Eu insisto que Habermas fala da teoria do agir comunicativo, a ideia do sujeito participante, e eu digo que isso é insuficiente, porque todos os sujeitos são coautores.
mesmo no silêncio. E essa noção de sujeito coautor está diretamente ligada à ideia de Lebenswelt, ao mundo da vida. Por quê? Porque a ideia de mundo da vida, e na experiência que a gente está falando ultimamente, nos últimos 2 anos, de uma interconexão entre a teoria crítica, Habermas, Honneth, com a área da saúde, e com o seminário, né, e o projeto de um, né, de um observatório global de patologias sociais. A partir disso, eu estou trazendo, propondo algumas modificações na noção de mundo da vida para fazer esta interdisciplinaridade entre a área da saúde, a área da educação e o campo da filosofia. E aí eu proponho o seguinte, na verdade eu tenho 7 pontos aqui para propor, que eu não vou conseguir chegar até o fim hoje, 7 ideias-chaves, né? E o primeiro ponto é uma nova noção de mundo da vida, mas mantendo a ideia de horizonte. Mundo da vida como horizonte em 3 níveis. O aspecto proximal, que para Horn seria as relações íntimas, as relações próximas ou familiares. O aspecto comunitário, ou comunitarista, ou regional. E uma noção cosmopolita de mundo da vida. 3 níveis, 3 horizontes diretamente relacionados com os vínculos humanos. O mundo da vida trata da ideia de mundo, né? Dineia fala num link. O mundo da vida trata exatamente dessa noção, vínculos humanos e vínculos com a ecologia. Já há mais tempo venho sustentando a ideia de que teoria do agir comunicativo, a noção antropológica do agir comunicativo e a questão gramatical do mundo da vida tem uma relação direta entre humanos, não humanos, com a natureza, inclusive, para escândalo de alguns que acham bobagem, com os aspectos minerais. Bom, isso já foi tema de uma outra exposição minha. Nesse sentido, é possível interpretar e compreender as situações contextuais, falo da situação do contexto, de uma ética contextual, assim como está em Rainer Forst, nos contextos da justiça, mas que não se referem apenas ao âmbito da justiça em si, mas das situações vivenciais dos sujeitos coautores. Deste modo, deixamos de lado o procedimentalismo metafísico, que alguns por aqui defendem, um romanticismo metafísico que apenas faz referência ao mundo da vida como experiências minimamente racionais, ou seja, situações vivenciais em estágio pré-convencional e em estágio pré-reflexivo. Em vista disso, chegamos a um aspecto importante da noção de mundo da vida latino, afro e ameríndio de vida. E é interessante aqui perceber que Lebenswelt não é Lebensrationalität, ou seja, não é mundo da vida racional, porque muitos insistem em racionalizar o mundo da vida e racionalizar cada vez mais. Não é isso. O mundo da vida, ele é mundo da vida, e a vida tem coisas que não são racionalizáveis e nem possíveis de racionalizar, que vai do campo da estética à musicalidade, nessa pluralidade de vozes, né? E da pluralidade de situações ligadas aos vínculos humanos e aos vínculos com a natureza. E nesse ponto eu me atrevo, sem aprofundar a questão e sem ter ciência da questão, de que Husserl, quando delineou a ideia de Lebenswelt, tinha um vínculo com a biologia e o biocentrismo do final do século XIX. E que nós perdemos esse vínculo, essa noção, por uma questão de racionalização. Então, e aqui eu me sinto missioneiro do Habermas, porque
no auditório da Universidade Federal do Rio Grande do Sul, na palestra que ele fez em agosto de 1989, já fazem anos, né, quando perguntado qual é o papel dos intelectuais a respeito da América Latina, o Habermas disse, foi a resposta mais curta que eu ouvi e li do Habermas. Isso é o papel de vocês. Então, como missioneiro de Habermas, vou insistir na capacidade da racionalidade ética comunicativa e da interdisciplinaridade. Essa ideia de racionalidade ética comunicativa, aliás, é título do meu primeiro livro, de 1994, fruto da minha dissertação de mestrado na PUC, mas, né, mas insistir nessa interdisciplinaridade, numa racionalidade ética comunicativa, em um contexto latino, americano e brasileiro. Então, é possível, segundo ponto, é possível entender de que modo a noção de Lebensweltanschauung pode proporcionar a compreensão do mundo latino, luso, indígena e afro-americano de vida, e não de racionalização, somente racionalização. No caso, trata-se de elucidar os vínculos humanos de três continentes, África, Europa e as Américas, um processo de encontros e desencontros, como diz o Darcy Ribeiro, dos últimos 5 séculos. Né? Sair do Mediterrâneo e passar para o Atlântico, então, é uma exigência fundamental. E aqui, né, se a gente quer falar, por exemplo, de democracia, nós vamos ao Latino Barômetro, que é uma organização latino-americana, né, que pesquisa democracia, entre outras coisas, na América Latina. Em setembro de 2011, o último informe do Latin Barômetro começa com a seguinte frase. Uma onda percorre a América Latina, consequência do egoísmo das elites. Se trata de uma onda de escassez das maiorias. E nessa última rodada eleitoral dos novos presidentes, eles enfrentam crescente atomização dos parlamentos, aumento dos movimentos e partidos novos, assim como o fim dos velhos partidos. E o Latin Barômetro, né, salienta que em 2020, apenas 49% da população latino-americana afirma preferir a democracia como modelo de governo, ou seja, menos da metade da população latino-americana é adepta a este modelo. E se nós olharmos as estatísticas e as tabelas do informe do Latin Barômetro, qual é a noção de mundo de vida latino-americano medido, identificado, sem metafísica, indica, por exemplo, na tabela 2, que o apoio à democracia, o Brasil está em penúltimo lugar. Ou seja, só a Guatemala está abaixo do Brasil, e o Brasil perde por todos os outros países na ideia de um apoio à democracia. Então, esses dados colocam um pouco, nos fazem sentir, né? E na página 29 tem uma outra tabela, tem um outro gráfico que mostra que as classes populares são as classes, né, que mais se dividem em torno do apoio à democracia e o apoio, né, a outros modelos, inclusive a ditadura. O que está acontecendo, então? Está acontecendo de que há um mundo de vida, um ethos, um sentimento, uma percepção popular na ideia de que, né, no nosso mundo da vida, no nosso dia a dia, né, que não é pré-reflexivo, que não é assim, algo puramente pré-conceitual ou pré-racional, para exagerar um pouquinho, que isso é coisa dos metafísicos e que alguns acham palhaçada ou bobagem, né, de que o sonho da razão
ela está produzindo determinados monstros entre nós. Ou seja, nós acreditamos que a passagem da ditadura à redemocratização iria trazer para nós, né, uma efetivação dos ideais de uma democracia, de uma constituição social, dos direitos sociais e dos direitos humanos em todos os seus aspectos, e que passo a passo nós iríamos diminuir os níveis de pobreza, né, para entrar num horizonte vivencial, num horizonte de vínculos humanos, né, adequados às exigências de justiça, de solidariedade e de hospitalidade social. Foi um equívoco. Foi um equívoco. Por quê? Porque os mesmos níveis de desigualdade dos anos 60 permanecem nos anos 70, nos anos 90 e chegam a 2021 e vão chegar a 2022. Qual é o nível? É que a grande maioria da população brasileira vive com, no máximo, R$ 1.000 por mês, enquanto uma elite, e como dizia aqui o Latin Barômetro, né, na frase que me chama muito a atenção, de que, né, uma elite egoísta vive com R$ 1.000 ou mais por dia. A divisão é os R$ 1.000, até R$ 1.000, 1.100 por mês, e os de 1.000, 1.100 por dia. E essa é a nossa colonização do mundo da vida. Essa colonização do mundo da vida que começou, que tem três fases brasileiras. Primeiro, a vinda dos portugueses e a tentativa de colonização dos indígenas, que fracassou, foi a mais curta. Depois, a mais longa foi a colonização do mundo da vida através da escravidão afro trazida para o Brasil como mão de obra, subjugação, alienação e tudo mais que se possa chamar. Foi a fase mais longa, com, né, repercussões profundas até os dias de hoje. E a terceira fase começa com o Tratado de Ildefonso, entre a coroa portuguesa e a coroa espanhola, para trazer e ocupar o sul do Brasil com colonos italianos, alemães e outros. E esses colonos italianos, alemães, ocuparam parte do Rio Grande do Sul, pois foram para Santa Catarina, centro-oeste, inauguração de Brasília, ou, né, colonizaram todo o centro-oeste e agora estão terminando e vão terminar com a floresta amazônica, num processo de colonização do mundo da vida territorial, étnico-racial, né, em relação aos biomas e outros aspectos também. Então, essa colonização do mundo da vida que gerou, né, no período da ditadura, aqueles grandes projetos, né, dos militares de colonização e reforma agrária no Brasil, que é um tema que a gente tem que aprofundar. Essa colonização e reforma agrária no Brasil gerou uma favelização urbana sem precedentes, né? Uma favelização urbana que significa a expulsão de uma grande maioria das pessoas do campo para amontoar ao redor das pequenas, médias e grandes cidades, principalmente das médias e grandes cidades brasileiras. Essa história das megalópolis. Em muitas zonas, sejam rurais ou urbanas, o Estado foi completamente ineficiente, ou seja, sem gerar nenhuma intervenção. E esta ausência é o ambiente próprio para né, o nascimento de grupos alheios ao Estado, ou seja, as milícias, principalmente tipos de bandas urbanas encarregadas de controlar o território e também submeter e explorar a vida de todos os habitantes do lugar, que devem obedecer e guardar silêncio. A favelização brasileira se relaciona à colonização do mundo da vida da Terris Brasilis, né, num contexto rural urbano do Brasil, no qual se pode entender onde brotam, nascem as milícias que espalham o medo e, né, o terror em nossas sociedades. Então, esse é o aspecto nefasto, patológico, de uma colonização do mundo da vida Terra Brasilis
e que se perpetua também na América Latina, sem alimentar esperança, mantendo os mesmos níveis de pobreza, de discriminação, de alienação, de escravidão, que perpassam os vários séculos, né, da história, da cultura, né, dos vínculos brasileiros com os demais grupos e com a natureza. Qual é o ponto, né, para a gente insistir nessa, nesse estudo e nessa compreensão e também na ideia de superação? Minha proposta é uma epistemologia triangular, né? O modo de construir as condições de possibilidade de uma democracia intercultural. Ela não nasce e nem se consolida apenas do ponto de vista, né, do Mediterrâneo, mas o Atlântico como eixo de interconexões entre etnias e abrir também por uma noção cosmopolita, porque está no Brasil, na América Latina, outros continentes também fazem parte da nossa história, da nossa cultura, dos nossos vínculos. A noção afro-indígena, ibérica, latino, implica em pensar outra vez, e aí vou à frase do Merleau-Ponty, outra vez o que nós pensamos, naquele texto sobre o filósofo, o que nós pensamos da nossa cultura, da nossa tradição, das nossas colonizações até o momento. Nessa direção, nessa linha, a sugestão de Merleau-Ponty encontra receptividade no antropólogo e pensador brasileiro, quando ele fala de Darcy Ribeiro, quando ele fala de encontros e desencontro entre povos de diferentes continentes e matizes. A ideia de uma antropologia intercultural, termino aqui, que vem do conceito de Triangular Trade, permite avançar nas interpretações daquilo que nós pensamos do nosso ethos brasileiro, dos nossos mundos de vida brasileiros e latino-americanos, e americanos também, porque os problemas latino-americanos dos afros são os mesmos problemas dos afros norte-americanos, que até o momento, e aí então propor uma ideia de interdisciplinaridade, uma ideia de democracia, uma ideia de educação, que não seja apenas representativas dos grupos e organizações elitistas. Três minutos, Giovino. Que se comprazem com o procedimentalismo metafísico, mas também na construção e a consolidação de estilos de vida na multiplicidade. Terminei. Obrigado. Até mais. Obrigado, Giovino. Ficou rigorosamente no tempo aí. Obrigado pela participação aí. Então, passa a palavra agora para o Leonardo, para a sua exposição. Boa tarde a todo mundo. Queria começar agradecendo, né, ao professor Delamar pela apresentação e também a todos os organizadores do evento, em particular a professora Edna Brenan e o professor Silvio Ross, com quem, né, eu tive contato direto por e-mail. E também, em nome, né, do Programa de Pós-Graduação em Filosofia da UFBA, agradecer pela homenagem realizada, né, ao professor André Bertin, que hoje nós temos a honra, né, de ter, né, como professor visitante no nosso programa, né, e teve uma bela homenagem, né, feita a ele durante o simpósio, né, com o prêmio de tese e dissertações. E aqui eu estou, sobretudo, representando o programa do PPGF da UFBA. Bom, na minha fala, que eu acho que talvez dialogue um pouco com a fala do professor Giovino agora, né, eu gostaria de discutir o problema, né, Habermas, né, e a crítica ao antropocentrismo nas ciências sociais. Falar sobre interdisciplinaridade, né, em Habermas é uma tarefa das mais difíceis, na medida em que a prática interdisciplinar, assim como a reflexão sobre a relação, né, da filosofia e ciências humanas, percorre a obra habermasiana de ponta a ponta. Né? Uma das primeiras publicações de Habermas é a introdução à obra coletiva, né, que é o Studentenpolitik, né, Universitários, Estudantes Universitários e a Política, obra de 1961,
que é fruto justamente de uma pesquisa empírica, né, sobre a participação política dos estudantes universitários. É, digamos que já ali, o resgate da articulação entre filosofia e ciências sociais, claramente inspirada pelo projeto original de Horkheimer, de materialismo interdisciplinar, né, no quadro de uma teoria crítica da sociedade, se mostrava central para Habermas, né, inclusive porque, na ótica dele, esse projeto, né, do materialismo interdisciplinar teria sido, né, em boa medida, abandonado por seus próprios fundadores, né, colocando aí junto com o Horkheimer o Adorno. É, e a filosofia, na sua tarefa pós-hegeliana de compreender seu próprio tempo por meio de diagnóstico de época, para Habermas, desde sempre, me parece, não poderia ser bem sucedida fora de um consórcio interdisciplinar com as ciências particulares. Também no começo da década de 60, né, um dos debates que deu maior projeção ao então jovem pesquisador foi aquele que ficou conhecido como a controvérsia sobre o positivismo na sociologia alemã, em que Popper e Adorno, né, foram atores principais, tendo Habermas assumido um papel importante ao lado de Adorno na crítica a uma concepção restrita de conhecimento no campo das ciências sociais. Né? Em Conhecimento e Interesse, também uma obra de 68, temos uma primeira tentativa de sistematizar essa articulação entre filosofia e ciências particulares por meio de uma teoria dos interesses cognitivos, que também podia ser vista como a teoria geral das ciências, né, sendo que cada interesse antropologicamente seria antropologicamente enraizado e forneceria o sentido de cada tipo de ciência. Mais tarde, né, sobretudo a partir dos anos 70, Habermas renunciará a essa pretensão, né, no final das contas bastante clássica, de pretender, em certa medida, fundar filosoficamente os respectivos campos das ciências. É dessa perspectiva que a gente poderia dizer que nós teríamos uma espécie de inflexão, né, no pensamento habermasiano, né, do ponto de vista da interdisciplinaridade, em que a filosofia perderia, em certa medida, né, essa pretensão mais clássica de fundação e se deslocaria para uma relação de cooperação interdisciplinar com as demais, com as outras, né, com as diversas ciências particulares, notadamente com as ciências humanas. Só que, né, essa inflexão não implica propriamente uma ruptura filosófica na obra de Habermas, já que sua intenção fundamental permanece intocada. Trata-se ainda, né, como nos anos 60, de formular uma teoria da racionalidade que possui desdobramentos concretos na análise crítica do presente histórico. Só que os meios interdisciplinares que o filósofo se dá para perseguir essa finalidade são compreendidos, né, nessa nova fase de modo profundamente distinto. Nesse novo cenário, a relação entre filosofia e ciências sociais se altera na mesma medida em que a própria compreensão do estatuto do saber filosófico se modifica no pensamento habermasiano. A filosofia passa a ser compreendida cada vez mais em chave pós-metafísica, em que as pretensões filosóficas clássicas da certeza absoluta, da fundamentação última e da preeminência legitimadora em face das ciências são substituídas pelos princípios da falibilidade e da cooperação. Na leitura habermasiana, o pensamento pós-metafísico abandona o horizonte no qual se move a filosofia da consciência, com seu modelo de conhecimento baseado na percepção e na representação dos objetos, em favor de um conhecimento linguisticamente mediado e relacionado com o agir, né, com a ação, onde são valorizados os nexos da prática e da comunicação cotidianas, no qual estão inseridas as operações cognitivas, que têm desde origem um caráter intersubjetivo e cooperativo. As implicações da passagem a essa perspectiva pós-metafísica, como eu, né, estava dizendo, são bastante relevantes para a reconceitualização do projeto interdisciplinar de Habermas. Na sua famosa conferência, A Filosofia como Guardador de Lugar e Intérprete, ele sintetiza bem essa mudança de perspectiva que eu tenho insistido até aqui. E aí aqui eu vou citar o Habermas nessa conferência. Ele diz: mas, se essa perspectiva não é enganosa, não é inteiramente errado perguntar se a filosofia não poderia, relativamente a algumas ciências, trocar o papel insustentável do indicador de lugar pelo papel de um guardador de lugar, para teorias empíricas com fortes pretensões universalistas.
Isso vale sobretudo para as ciências que procedem reconstrutivamente, partindo do saber pré-teórico de sujeitos que julgam, agem, falam de maneira competente, bem como de sistemas epistêmicos da tradição cultural, a fim de aclarar os fundamentos presumidamente universais da racionalidade, do juízo, da ação e do entendimento mútuo linguístico. Né? E aí o Habermas cita alguns exemplos mais concretos dessa cooperação, né, que ele via, por exemplo, entre epistemologia e história da ciência, né, entre teorias dos atos de fala e diferentes pragmáticas empíricas da linguagem, entre éticas cognitivistas e uma psicologia do desenvolvimento da consciência moral. Então, o que a gente percebe é um deflacionamento das pretensões legisladoras da filosofia em face das ciências, mas, de outro lado, né, é uma aposta, né, nessa cooperação interdisciplinar, por meio do que ele chama aqui de uma divisão do trabalho não exclusivista, né, e apenas por meio dessa divisão do trabalho não exclusivista que seria ainda possível continuar a perseguir, né, a intenção originária da filosofia, né, que seria basicamente uma pretensão de razão, né, um acento universalista e transcendente, que, remetendo para além de todas as limitações locais e temporais, reclamaria validade para as opiniões que consideramos justificadas. Né? Então, a filosofia não perde sua identidade, né, uma vez que, mesmo no quadro, né, dessa divisão do trabalho, ela continua buscando aclarar os fundamentos racionais do conhecer, do agir e do falar, e, desse modo, ela conserva sempre uma relação temática com o todo. Né, o Habermas sempre continua insistindo, né, nessa relação da filosofia, ela deve ter essa relação com tudo. Em suma, né, a filosofia ainda persiste, né, para Habermas, no seu papel de guardiã da racionalidade, só que não mais de modo, né, autossuficiente. Né. Particularmente na introdução, né, à teoria da ação comunicativa, Habermas vai aprofundar a tal ponto essa perspectiva que a sociologia ali, em particular, né, vai assumir um papel crucial na teoria da racionalidade, na medida em que esta, diferentemente da ciência política ou da economia, não se tornou uma ciência especializada em um único subsistema social, como, inclusive, Ivan estava comentando, né, e ainda mantém a pretensão de uma teoria da sociedade como um todo. Digamos que a imbricação, né, nessa introdução à teoria da ação comunicativa é tamanha entre a filosofia e a sociologia, né, que é até difícil, né, distinguir claramente os seus respectivos campos de competência, né, até porque, para Habermas, a sociologia trabalharia, né, a problemática da racionalidade justamente nos três planos fundamentais, né, de investigação, que seria o metateórico, o metodológico e o empírico, aí o empírico, sobretudo, com a teoria da racionalização social. Né? Claro que, no quadro da teoria da ação comunicativa, é justamente Weber, né, quem vai mais se destacar no tratamento desses três planos, e não é à toa que o Habermas vai dedicar, né, digamos, a espinha dorsal do primeiro volume da teoria da ação comunicativa ao Weber. Por mais que, em escritos posteriores à teoria da ação comunicativa, o Habermas tenha aparentemente, digamos, suavizado, né, essa imbricação tão orgânica entre filosofia e sociologia, ele ainda mantém essa perspectiva metafísica de um discurso filosófico não mais autossuficiente, mas ainda assim crítico, reflexivo e desmistificador. E também, né, esse seu papel de fundamentação normativa. Em uma entrevista de 2015 à revista francesa Esprit, Habermas chega mesmo a afirmar que, né, partindo das premissas do pensamento pós-metafísico, a filosofia não está mais, atualmente, né, em condições de elaborar uma imagem coerente no mundo. Ela se moveria entre as religiões e as ciências naturais, as ciências sociais e as ciências humanas, entre a arte e a cultura, a fim, né, de aprender, graças à compreensão de si, né, e também de exercer esse papel de romper certas ilusões. Né? Então, a filosofia, para ele, nessa entrevista, seria um empreendimento parasitário, né, que se alimentaria de processos de aprendizagem outros, né, que lhe seriam estrangeiros. Né? Processos de aprendizagem se dariam em outras disciplinas.
mas é justamente nesse papel, né, entre aspas, secundário, de uma reflexão, de uma referência reflexiva a outras formas dadas do espírito objetivo, que a filosofia pode aprender de forma crítica a totalidade, né, consciente e semiconsciente de si. Bom, feita, né, essa breve, certamente limitada, reconstituição de um certo percurso habermasiano em torno da questão da relação da filosofia com as ciências e, sobretudo, com as ciências humanas, a questão que eu gostaria de colocar no tempo que me resta, eu sei que não é muito, é a de, né, saber até que ponto podemos atualmente assumir tal posicionamento de uma proposta interdisciplinar de reconstrução pós-metafísica de uma teoria universalista da racionalidade, com vistas à realização de diagnósticos críticos do presente. Na verdade, a minha intenção seria, digamos, esse seria meu horizonte, né, mas para responder essa pergunta mais ampla, eu teria, né, de realizar uma análise das tendências centrais, tanto no campo da filosofia quanto das ciências humanas, o que ultrapassaria muito o escopo desta fala. Então, nesta fala, o meu propósito vai ser mais modesto, né? Eu gostaria apenas de selecionar um aspecto que eu considero particularmente relevante no debate contemporâneo, a fim de refletir sobre a proposta habermasiana. Tal aspecto pode ser lido como, ao mesmo tempo, a revalorização de temas e categorias analíticas ligados, né, num sentido bem amplo, a metafísica, a ontologia, e isso tanto no campo filosófico quanto no das ciências sociais, né, daí essa conexão com o tema da interdisciplinaridade, né, por exemplo, no caso da antropologia, né, se fala de uma virada ontológica, e a problematização crescente do que é, por vezes, descrito como um caráter antropocêntrico da metafísica, né, ou da ontologia moderna. Alguns fatores, como a crise ecológica, as críticas feministas e pós-decolonial, e também a necessidade de se vislumbrar novas formas de nos relacionarmos com o mundo e a natureza, servem como pano de fundo para essa tendência. Vimos como o aspecto crítico e desmistificante é fundamental para o projeto interdisciplinar de Habermas, junto com o elemento universalista, né, da razão, da racionalidade. Mas, até que ponto tais elementos não pressupõem uma determinada maneira de pensar a relação entre natureza e sociedade, ou natureza e cultura? Ou, mais radicalmente, a gente poderia se perguntar, até que ponto não existiria um ponto cego, né, antropocêntrico na base do projeto habermasiano? Com efeito, na leitura de Habermas sobre as sociedades pré-modernas, como ele desenvolve na teoria da ação comunicativa, também no discurso filosófico da modernidade, o mito deve sua força totalizadora, com que organiza todos os fenômenos percebidos na superfície, em uma rede de correspondências e relações de semelhanças e contrastes, a conceitos básicos nos quais une categorialmente aquilo que a compreensão moderna do mundo não pode mais juntar. Né? Bom, não sei se perdemos a conexão, né, com o Leonardo. Leonardo, a gente está com dificuldades de ouvir você, tá? Então, não sei se a gente perdeu a conexão, aí eu então, passaria... Leonardo, a gente perdeu a conexão com você quando você estava começando aí a falar de que talvez houvesse uma premissa antropocêntrica, né, no pensamento do Habermas. Tá bom. Eu vou tentar retomar rapidamente, Delamé, eu sei que o tempo está curto. Não, mas tudo bem, você tem o seu tempo aí. Tá. Então, né, eu estava me perguntando, né, se poderia haver uma premissa antropocêntrica no pensamento habermasiano. Aqui eu vou rapidamente recuperar, né, a compreensão habermasiana da passagem
das sociedades tradicionais para a sociedade moderna, tal como ele desenvolve ali na teoria da ação comunicativa e também, de modo mais resumido, no discurso filosófico da modernidade. Né? Então, na compreensão, nas sociedades pré-modernas, o mito deve sua força totalizadora justamente a uma compreensão de mundo unificada. Né? Ao passo que na compreensão moderna, tentando resumir ao máximo, essa imagem tradicional é temporalizada, né? E você tem um processo de centramento. Né? Então, você tem um mundo exterior que se diferencia assim, no mundo objetivo, no mundo, né, social das normas e no mundo, né, e ambos se diferenciam-se do mundo interior das vivências subjetivas. Aqui Habermas segue bastante também Max Weber, né, na ideia de uma racionalização das imagens de mundo. E é justamente com esse processo de centramento que a reflexividade e a própria crítica, né, se tornam possíveis. E o pressuposto disso é justamente a separação entre natureza e sociedade. Né? E para Habermas, isso, ele não vê nenhum problema nisso, né? Até mesmo condição de possibilidade para a liberação do potencial da racionalidade comunicativa. Né? O problema para ele residiria na exploração seletiva desse potencial. Né? Então, para Habermas, você teria basicamente duas alternativas nesse processo, né? De um lado, uma racionalidade instrumental, centrada no sujeito, né? Em que você tem claramente ali uma objetificação antropocêntrica do mundo. Mas, por outro lado, a alternativa que ele propõe, né? Numa leitura pelo menos mais corrente, né? Seria de uma racionalidade comunicativa, intersubjetiva, que se dá entre seres humanos, ou seja, ainda guardaria ali um certo pressuposto antropocêntrico. Né? Nesse sentido, né, poderíamos enxergar nessa tendência de limitar ou enclausurar a análise ao âmbito antropocêntrico das relações intersubjetivas, um exemplo do que pensadores pautados por metafísicas ou epistemologias, né, extramodernas ou não modernas vêm para usar um termo do pensador indígena Ailton Krenak como uma abstração civilizatória, já que vivemos sob o axioma da possibilidade de um sócios fundado exclusivamente em relações entre humanos, descolados da terra e da natureza. Né? E é justamente na perspectiva do Krenak, entre outros, né, é justamente essa metafísica antropocêntrica, essa perspectiva mais ampla da relação humanidade-mundo, tem sido posto em questão, né, por diversas vertentes críticas, né, vendo, inclusive, essa metafísica, essa perspectiva antropocêntrica, como a fonte primária de diversas crises, sobretudo a crise ecológica. O antropólogo francês Bruno Latour, que representa uma tendência mais ampla nesse campo, né, vai mais longe e enxerga a própria ideia moderna de crítica social como estando irremediavelmente vinculada ao pressuposto dessa cisão entre natureza e cultura. Aqui, digamos que ele concordaria com Habermas, mas de modo crítico. Né? Ele tende, o Latour, a questionar, né, esse paradigma moderno de separação entre natureza e cultura e vai propor uma outra compreensão, né, em que, por exemplo, as noções de agência não são únicas, não são uma exclusividade, né, dos seres humanos, na sua famosa teoria do ator-rede. Né? Eu vou passar aqui os detalhes, né, da perspectiva de Latour, já pensando numa conclusão. Eu teria quanto tempo ainda, Delamar, para concluir? Uns 3 minutos, pode ser? Tá, eu vou tentar, vou fazer isso. Então, passando, né, por alto os detalhes da perspectiva de Latour, eu queria ir diretamente, que é o que me interessa aqui particularmente, para a crítica que a Butler vai fazer essa perspectiva latouriana. Né? Porque o que a gente tem na visão de Latour, né, é que a crítica é normalmente empreendida por um sujeito cujo principal objetivo, isso para Latour, né, é distanciar-se do mundo e assim negar o domínio do que é. Né? Essa negatividade inerente à crítica social, para Latour, não pode produzir uma explicação que leve em conta a agência compartilhada no trabalho
entre campos subjetivos e objetivos. No entanto, como mostra Judith Butler, um artigo em resposta a essa crítica da crítica de Latour, os expedientes críticos da negatividade e da desnaturalização não recaem necessariamente em uma forma de antropocentrismo. Aí a Butler vai dizer, né, que a validade desta alegação dependeria de uma consideração cuidadosa do que significa negativo, né, e de um questionamento sobre se o negativo mereceria de fato uma reputação tão negativa. Ainda que uma abordagem crítica, no objetivo de reproduzir formas de pensamento que ratifiquem modos de vida social reprodutores de dominação e submissão, não quer dizer que se recuse a reproduzir todas as formas de pensamento ou que se oponha a todos os fenômenos superficiais. Opor-se a uma forma de conhecimento naturalizado, porque a opressão é tomada como certa dentro de seus termos, não é opor-se a toda a natureza ou reivindicar que a natureza deva ser substituída por expressões de um poder puramente humano. Né? Tomar um modo naturalizado de subjugação, objeto de conhecimento, não é destruir sua realidade, mas apenas formá-la como objeto de conhecimento, de julgamento e de transformação. Né? Então, a Butler é muito perspicaz em observar que não há crítica possível sem essa operação de negação, né, entendida como a suspensão do caráter dado da realidade. Ou seja, a crítica pressupõe algum tipo de tensionamento em relação ao mundo, né, em relação à natureza, e essa possibilidade é aberta, como mostrou Habermas, pelo estabelecimento de alguma distinção, né, entre natureza e sociedade. Ou seja, com a distinção entre natureza e sociedade, em Habermas e Butler, me parece, em larga medida concordar com isso, você pode, né, desnaturalizar certas estruturas sociais, né, que numa imagem tradicional do mundo eram naturalizadas, né, tomadas como dadas. Mas a questão permanece, né, como deixar de reconhecer que tal distinção, né, entre natureza e sociedade... Mais um minuto, Leonardo, então, para concluir? Sim, já estou concluindo, tá, né, rapidamente. Como deixar de reconhecer que tal distinção, talvez muito substancial entre natureza e sociedade, nos trouxe problemas, né? E aí, realmente, para concluir, né, a questão é como aproveitar essa oportunidade, né, de problematização trazida pelo Latour, né, sem cair, digamos assim, no antropocentrismo, sem também se limitar às relações meramente intersubjetivas. Independentemente de seus limites, o que a crítica de Latour nos demanda é o de recolocarmos no centro da nossa reflexão sobre o destino da crítica social o problema da relação entre natureza e cultura, ou natureza e sociedade, e, junto com isso, questões ontológicas que têm sido levantadas, inclusive no campo da antropologia e de outras ciências humanas, que foram recentemente marcadas por essa virada ontológica. Aqui eu menciono Viveiros de Castro também, como representante dessa tendência. Particularmente, sua crítica da crítica social nos coloca diante do seguinte desafio, já antecipado pela Butler. É possível concebermos um modelo de crítica social e de racionalidade que não pode simplesmente prescindir de uma ideia de negatividade em relação ao mundo, mas que também não seja refém do antropocentrismo moderno? Isto é, uma crítica que não tome tal antropocentrismo como um pressuposto jamais problematizado? Ou seja, seria possível conceber alguma distinção entre natureza e sociedade que não seja necessariamente antropocêntrica? E aqui eu finalizo com esses questionamentos. Obrigado. Obrigado, Leonardo. Né? Conseguimos chegar ao final, apesar aí das agruras, né, da transmissão. Obrigado também pelo tempo aí. E, então, exposição final, né? Eu passo a palavra, então, para a professora Leila. Obrigada. Estão me ouvindo? Alô? Estamos, sim. Ah, sim. Então, tá bom. Eu vou procurar me deter nos 20 minutos, não ultrapassar. Então, eu gostaria muito de iniciar agradecendo
essa oportunidade de discutir um tema tão interessante, porque nós somos a ciência da informação, tem sido denominada ciência interdisciplinar, não é? Então, antes de tudo, eu gostaria de dar boa tarde a todos e todas, né, os colegas Ivan, Juvino e Leonardo, que brilhantemente expuseram essa interdisciplinaridade com suas áreas, e agradecer também à coordenadora do evento, a professora Giovana Rodrigues, a professora Edna Brenan, que me convidou pessoalmente, ao professor Delamar, então, nosso moderador, assim como os demais organizadores deste evento, pelo convite e pela possibilidade de expor essas reflexões sobre a presença de Habermas na literatura da ciência da informação. Então, eu retomo das metáforas utilizadas pelo autor, ilustrativa dessa noção sobre a esfera pública, né? Imaginemos-nos entre uma ampla rede de radares e sensores, cuja sensibilidade enseja a percepção e identificação dos problemas da sociedade. Então, convido vocês a nos posicionarmos como interlocutores atentos e instrumentalizados por uma caixa de ressonância cujo volume e eco auxiliam nossa ação como parlamentares para atender nossos problemas sociais, que não são poucos. Também compartilho com motivação a mais para nossa alegria nesse momento histórico de extrema inquietação, a conquista como segundo colocado na categoria tradução, acho que já souberam, do Prêmio Associação Brasileira das Editoras Universitárias 2021, do livro Facticidade e Validade, Contribuições para uma Teoria Discursiva do Direito da Democracia, que foi editado pela Unesp e traduzido por Rúrion Mello e Felipe Gonçalves Silva. E nessa obra há um alerta do autor muito importante que acompanha o lançamento. Mesmo nas democracias estabelecidas, as instituições existentes da liberdade não são mais incontestáveis, ainda que nelas as populações pareçam pressionar, não por menos, mas sim por mais democracia. Eu suponho, contudo, que a inquietação tem uma razão ainda mais profunda, a saber, a suspeita de que no marco de uma política completamente secularizada não é possível haver e nem preservar o Estado de Direito sem democracia radical. Discernir o que subjaz a essa suspeita é o objetivo do autor e nossa preocupação. Para compreender a influência de Habermas na ciência da informação, e como não me considero uma habermasiana, como vocês, selecionei entre estudos métricos realizados por nosso grupo de pesquisa alguns resultados capazes de compor uma problemática para estudos futuros. Sei que, no entanto, a intenção seja de resolver questões presentes, né? Que são muito complexas diante da conjuntura de ameaças às aspirações por justiça social, democracia e direito à informação. O diálogo estabelecido pelo autor com outras áreas tem sido profícuo e estimulante como tema de estudo, tão logo se reconhecem esses indícios de sua obra. Entre um dos indícios, achei interessante quando li os títulos que nós analisamos, né, no grupo, eles sintetizam as relações possíveis, né? Relações interdisciplinares, interdominiais, vinculando, por exemplo, conhecimento, interesse, comunicação e evolução da sociedade, razão e racionalização, consciência moral e ação comunicativa, autonomia e solidariedade, técnica, ciência e ideologia, facticidade e validade, justificação e aplicação, fatos e normas, direito e democracia, democracia e diferença, naturalismo e religião, fé e razão, teoria e praxis. Entre outras possibilidades de relações interdominiais, essas só constantes dos títulos das obras de Habermas. Além dessas justas motivações para o entusiasmo, também é o fato evidente da longevidade do autor, vida e obra, não é? Um privilégio, obviamente, para ele e para nós, não é? Com repercussões significativas, não somente para os habermasianos, como para todos nós leitores de sua obra, pelas nuances relativas a convicções, a revisões durante essa história, revisões feitas pelo autor, não é? No decorrer de seu período de produção. E isso dificulta também as análises, não só as análises métricas, mas as análises de conteúdos de suas obras, e também a possibilidade que nós temos de recorrer a estratégias que descrevem
graficamente, diacronicamente, por exemplo, a evolução de cada obra no tempo e da sua utilização, né, por leitores diversos. Né? Nós podemos fazer linhas do tempo com essas obras também. Essas reflexões iniciam com os resultados de uma pesquisa que nós fizemos sobre a presença do pensamento de Habermas na produção científica da ciência da informação no Brasil, representada por textos completos recuperados numa base, que é a base de dados referencial de artigos de periódicos em ciência da informação, que foi projetada e criada por nós, eu e Gabriel Júnior, não é? E nós aqui oferecemos um ponto de partida para uma análise futura, não é? Da percepção sobre a presença concreta de Habermas na literatura da área, destacam-se as maiores concentrações da produção e frequência do autor, observamos a linha de tendência de crescimento constante, assim como os pensadores mais influenciados por ele, não é? E é possível também trazer aqueles que foram os seus influenciadores, né? Eles permitem estabelecer uma reflexão sobre a rede de influências derivadas de orientações de trabalhos, assim como as obras mais citadas no conjunto das produções, entre outros aspectos, a partir dos quais nós fomos construindo uma síntese mediatizada pela produção do autor. Sua presença na literatura de ciência da informação também é identificada em publicações anteriores, não é? Indexadas na Library Information Science Abstracts, a LISA, conforme artigo de Zatar e Lima. Os autores apresentam, então, essa utilização do Habermas na literatura da área, com ênfase nas questões sobre a relação entre informação e linguagem, identificando os principais assuntos encontrados e concluindo que o autor oferece referências teóricas e metodológicas para estudos e pesquisas que têm demandado visões críticas ou inovadoras. Em 2019, nós produzimos também um estudo com inspiração nas categorias habermasianas de racionalidade instrumental e da racionalidade comunicativa, procurando entender o fenômeno do conhecimento na área de ciência da informação a partir de concepções, e do conhecimento técnico e instrumental e o conhecimento crítico emancipatório. Então, essa análise de conteúdo em artigos de periódicos da ciência da informação permitiu também a identificação dessa projeção dual de conhecimento no contexto do século XXI. Chamamos, então, a atenção para o fortalecimento de dinâmicas fundadas na racionalidade instrumental em detrimento da racionalidade comunicativa, o que vem ocorrendo na área de ciência da informação, pelo menos historicamente, tem sido esse fortalecimento dessas dinâmicas da racionalidade instrumental. Outro estudo para o entendimento da aproximação do autor com a área foi a produção acadêmica no Brasil sobre ciência da informação, um estudo a partir da teoria do conhecimento de Habermas, um estudo de Fell e companheiros. E entre os pressupostos desses estudos, sobreleva a percepção habermasiana sobre o modelo societal pautado nas virtudes comunicacionais do diálogo entre seres humanos racionais. Né? Nossa trajetória de pesquisa iniciou, como eu já disse, na BRAPSE, que é uma fonte rica de pesquisas na área de ciência da informação, porque é uma fonte histórica. Desde a primeira publicação, em 1972, ela passou a registrar, nós passamos a registrar todas essas publicações e finalmente conseguimos inserir todos os textos completos, né? Então, nós fomos alargando a cobertura de sua extensão para justamente termos maior sucesso no retorno de busca, com uma estratégia de recuperação, né, sugestiva, que possa retornar termos importantes, não é? Artigos importantes a partir dos termos selecionados, uma estratégia de busca, e filtros suficientes para evitar o que seja supérfluo e inadequado, sem impedir, por outro lado, a fluência de resultados inclusivos, não é? Nesse fluxo. Não é? Então, a busca foi realizada em fevereiro de 2020. Nós recuperamos 559 trabalhos dessa base, com a identificação dos termos no texto completo. Desde total, a incidência do termo Habermas aparece em 16 trabalhos no título, 9 nas palavras-chave e 68 no resumo.
Também foram recuperados os arquivos de texto completo, como eu já disse, em formato TXT, dos 599 trabalhos do corpus. Ou seja, o corpus foi ampliado em 8,2 vezes na utilização em texto completo em relação à busca tradicional, que tem sido no título, né, como vocês todos sabem, no resumo e nas palavras-chave. Os trabalhos foram organizados em uma lista no Excel. Da lista foram recuperados os autores, o periódico, o evento e o ano de publicação. Um algoritmo feito em PHP 5 permitiu uma varredura em todos os arquivos, identificando-se as referências do trabalho, dos trabalhos. É, eu digo esses termos assim, que para mim são um pouco obscuros, e acho que para muitos também serão, mas são os termos técnicos que nos permitem reconhecer como foi feita essa busca e como esse retorno redundou nessa possibilidade de realizar o trabalho, né? Então, foi feito e salvo um terceiro arquivo, né, em Excel, utilizando o filtro de dados, nós localizamos 413 trabalhos citados, né, de Habermas, né? Então, chama atenção o número de citações ser inferior ao número de trabalhos, como já dissemos, que foi mais de 500. Né? Mas isso se deve ao fato de que muitos desses itens eram editoriais, sem referências, portanto, e outros citavam a filosofia habermasiana, por exemplo, sem citar obras do autor. E aqui vale dizer também que a complexidade desse tipo de estudo, não é? É muito grande, porque há muitos autores que citam, muitas vezes, Habermas, entretanto, sem aquela profundidade, sem interagirem com a sua teoria ou com certas concepções do autor, apenas citando superficialmente. Isso ocorre muito, nós sabemos. E outros não, se aprofundam de uma forma bastante cansativa até para nós, porque muitas vezes há apenas uma aproximação eventual, e às vezes isso é muito explorado. Então, as formas de aproximação com o autor, as formas de aproveitamento do autor são muito variadas, não é? Mas nós conseguimos, então, fazer a leitura de todos os trabalhos, não é? Que realmente tratavam de Habermas e que tratavam de alguns conceitos que eram importantes para o desenvolvimento da área de ciência da informação. Observamos que o trabalho pioneiro, citando, por exemplo, foi publicado em 1985 na Revista Interamericana de Bibliotecologia, editada na Colômbia, com o título de Ação Pedagógica para o Comportamento Leitor em La Sala Infantil de Leitura. É um ensaio de aproximação por Mosqueira Gonçalves. Ele buscou refletir sobre os serviços modernos da biblioteca pública por meio de várias modalidades e o comportamento de leitura na comunidade de usuários de sua área de influência, influenciado pelo livro Conhecimento e Interesse, de Habermas, publicado na Espanha. A linha de tendência aponta para um crescimento constante também, a partir da década de 1980, quando foi publicado a primeira obra, sendo 2018 o ano com a ocorrência de maior quantidade de citações. Isso a gente pode perceber a partir de uma linha de tendências de trabalhos publicados. Não é? E no Brasil, a primeira citação a Habermas foi realizada por Regina Marteleto, em 1977, publicada na revista Ciência da Informação, que é uma revista histórica também, que foi criada em 1972 como resultado da institucionalização da ciência da informação no Brasil, né? E o trabalho em informação, elemento regulador dos sistemas, fator de mudança social ou fenômeno pós-moderno, no qual o autor apresenta um quadro conceitual sobre a questão informacional nas sociedades modernas, concebendo a ciência da informação como um elemento regulador dos sistemas e as ciências sociais como fatores de mudança. Faz referências também a Habermas como continuador da Escola Sociológica de Frankfurt, como crítico da ideologia do positivismo e do tecnicismo. Então, são as referências do primeiro artigo de uma brasileira sobre Habermas. O primeiro artigo tendo Habermas presente no título foi de Francisco Rüdiger, professor do domínio de comunicação, o qual foi publicado pela revista Biblioteconomia e Comunicação, atualmente revista em questão, intitulado Habermas e a Reconstrução da Problemática Teórica da Comunicação.
É, ao analisar também os periódicos em que foram publicados esses artigos, nós temos um ranking que mostra as revistas. Em primeiro lugar, a revista Comunicação e Informação. É muito evidente essa relação de comunicação e informação, porque entre os profissionais da área de ciência da informação e os professores mesmo do curso, temos muitos professores com pós-doutorado e doutorado em comunicação e alguns formados mesmo em comunicação que transitam pelas duas áreas, né? Há uma forte tendência mesmo a essa união. Em alguns países, as faculdades, as universidades trazem as duas formações. A segunda revista foi a Logeion Filosofia da Informação, a terceira Link em Revista, a quarta Ciência da Informação e a quinta Datagrama Zero. Nós vemos que quatro dessas revistas são do IBICT, do Instituto Brasileiro de Informação em Ciência e Tecnologia. As duas revistas, então, com maior quantidade de artigos recuperados, têm conexão com eventos que congregam, e por isso se explica também essa grande quantidade de artigos que foram publicados sobre Habermas nessa revista, que foi 44 e 44 quantidade. Destaca-se, então, essas duas revistas, e uma análise sobre a proficuidade do tema na revista Comunicação e Informação, observam-se muitos dos trabalhos publicados na revista que são resultantes do terceiro Congresso Ibero-Americano em Investigação Qualitativa, realizado na Universidade de Extremadura, em Badajoz, em julho de 2014. A revista Logeion, por sua vez, tem como editor-chefe Clóvis Ricardo Lima, pesquisador do IBICT, e ele coordena e congrega pesquisadores brasileiros e estrangeiros em dois colóquios, o colóquio Habermas e o colóquio de Filosofia da Informação, que são encontros anuais de pesquisadores de diversas áreas brasileiras e estrangeiros com estudos relacionados ao filósofo e à sua obra, né? As três revistas com maior quantidade, como já disse, são Link, Revista Ciência da Informação e Datagrama Zero. E do total de trabalhos analisados, foram identificados 624 autores diferentes, logicamente, porque alguns trabalham em autoria, então 508 desses autores foram responsáveis por um único artigo, né? Por um único trabalho referenciando Habermas, né? 73 com duas publicações e outros 42 com três ou mais trabalhos citando Habermas. Entre os autores mais produtivos sobre o tema, destacam-se Clóvis Ricardo Montenegro Lima, Maria Nelly Lida Gonçalves de Gomes, Aldo Barreto, Gustavo Saldanha, Geni Chaves Fernandes e Carlos Alberto Ávila da Araújo, assim como Flávio Beno Sebneikler. É isso? Lima, do IBIC, tem 32 publicações voltadas ao potencial da teoria do discurso de Habermas nos estudos sobre inovação e resultam das dinâmicas organizacionais e sociais analisadas em sua complexidade. Para ele, a avaliação da inovação tem sido fortemente vinculada às políticas de produção e um dos seus desafios atuais está em verificar e mensurar o longo caminho entre a mobilização dos recursos nas organizações e a obtenção de produtos e resultados, ou seja, o processo. A professora Gonçalves... Professora Leila, mais uns 3 minutos. 3 minutos, deu certo, vamos já aos finalmente. Então, nós iríamos falar nos demais, né, professores, que foram os mais citantes, certo? E passamos, então, para as considerações finais, né? Porque as obras de Habermas mais citadas foram a primeira, é interessante notar, com 50 citações, Habermas, Mudança Estrutural da Esfera Pública, e a segunda, a Teoria da Ação Comunicativa, né? Volumes 1 e 2, que foram 45 recorrências, e a terceira seria Consciência Moral e Agir Comunicativo, e as foram citadas as que têm mais de 5 citações, né? E a obra mais citada, então, foi essa da Esfera Pública, e é uma obra que teve uma repercussão bastante grande, e nós teríamos aqui tanto os GTs, o estudo dos GTs, que se utilizaram das obras e se utilizaram do autor,
respectivamente, e eu vou diretamente, não vou nem passar pelos grupos representados, que os GTs de trabalho nossos, para, então, sintetizar que revelaram-se de modo especial em relação ao núcleo temático de conceitos estruturantes de suas ideias, quatro vertentes de conteúdos voltados à mudança estrutural da esfera pública, a teoria do agir comunicativo, a ética do discurso e a teoria da democracia fundada na sociedade civil deliberativa. Alguns conceitos foram bastante explorados e estão aqui explicitados, mas não são conceitos que todos nós conhecemos, né? E finalmente, quanto à intenção inicial, a exposição é uma síntese a partir das análises sobre as ideias do Habermas no contexto da produção científica da ciência da informação, para mostrar o que se entende aqui como a interdisciplinaridade concretizada na sua vasta e complexa produção. Se a síntese foi exposta, não foi a partir de um trabalho marcado pela intensidade desejada, nem somente porque questões de ordem prática também, mas das complexas relações encontradas nos procedimentos analíticos, né? A profundidade das análises sobre os conceitos de esfera pública, camadas cultas informadas da sociedade burguesa, ou co-originalidade das instituições públicas, especialmente relacionadas aos textos autores analisados sobre escola, bibliotecas públicas e escolarização, foi suficiente do ponto de vista histórico-analítico para relacioná-los às origens de iluministas na raiz de nossas profissões ligadas à informação. O referencial relativo ao agir comunicativo, para entender o conceito de competência comunicativa na área de CI, também se origina da teoria habermasiana, tanto em contexto de aprendizagem construtivista, né, de Freire, por exemplo, quanto cognitivista, de Piaget. E nós vemos, então, que finalmente as dificuldades encontradas no processo, devido principalmente ao contexto atual de desarticulação de algumas ações, muitas interrompidas pela falta de condições objetivas de trabalho e pelo adoecimento de membros do grupo de pesquisa, foram superadas, né, por nós. Entretanto, as marcas deixadas valem como alerta a decisões futuras e a necessidade de uma postura crítica e vigilante quanto aos perigos iminentes, especialmente nesse momento de contradições que estamos vivendo. Então, era isso que eu tinha de dizer. Obrigada. Bom, obrigado, professora Leila. Então, nós passamos agora, né, obrigado pela sua exposição, nós passamos agora, então, para as perguntas, né? Então, se houver perguntas, né, aí elas serão transpostas, então, aqui para esse ambiente, né? Só um comentário que eu gostaria de fazer antes, Leonardo, né, você falou da UFBA, né, e do André Bertin estar como professor aí agora, né? Nós, na verdade, tínhamos contatado, né, o reitor João Salles para fazer a entrega do prêmio no gabinete da reitoria ao André Bertin, né, a medalha. Ele tinha aceitado, tinha inclusive agendado, mas, como você sabe melhor que nós, o professor André Bertin acabou sofrendo um pequeno acidente e teve que se deslocar para o Rio de Janeiro, e, portanto, essa nossa cerimônia, que na verdade teria uma partezinha presencial no gabinete da reitoria, acabou por não ocorrer, né, por causa desse infortúnio aí. Mas, enfim, aí aproveito também para publicamente agradecer, né, ao reitor por ter gentilmente aceito, né, o nosso convite de fazer essa entrega do prêmio ao professor André. Né? Bom, então, eu não sei se tem alguma pergunta para os que participaram aqui da mesa, né? Pelo que eu percebi, né, não há uma questão aqui nesse ambiente, né, então, eu aqui no nosso, na parte aqui da própria plataforma aqui, né, o Leonardo e o Ivan promoveram um pequeno debate, né, talvez se vocês concordarem, né, vocês poderiam tornar público isso, talvez o Ivan pudesse, em um ou dois minutos, apresentar o que você escreveu aqui, Ivan, e o,
E talvez o Leonardo pudesse aí também ter um tempo para, já que foi um pouco interrompida ali a apresentação dele, né, de expor um pouco mais também a sua ideia, especialmente em relação a esse ponto que está aqui, no, aqui na conversa. Certo, Delamar. Na verdade, eu apenas escrevia para o Leonardo que me parece que a problemática que ele levanta é uma problemática muito interessante no pensamento habermasiano, e é uma problemática clássica, né? A problemática, da, em última análise, da relação entre, das relações entre natureza e sociedade. E eu dizia que me parece que um ponto crítico, nevrálgico, por assim dizer, dessa problemática no pensamento habermasiano é o conceito de racionalidade, como muito bem foi ressaltado pelo próprio Leonardo. Né? Eu dizia também que, de um lado, me parece que a conceituação que Habermas faz da racionalidade comunicativa é muito adequada, né, principalmente no sentido de que a comunicação linguística e o potencial de racionalidade emancipatório que ela contém se circunscrevem à sociedade humana, mas, de outro lado, me parece que, especificamente, o conceito habermasiano de racionalidade instrumental é um conceito bastante problemático, especificamente no que tange ao trabalho. Como nós sabemos, o trabalho é conceituado por Habermas fundamentalmente como a ação instrumental e, portanto, é orientado basicamente pela racionalidade instrumental. Assim, me parece que as relações entre natureza e sociedade, né, que foram concebidas classicamente por Marx, né, como mediadas pelo trabalho, me parece que Habermas também faz a mesma coisa, essas relações elas se tornam, digamos assim, sujeitas apenas a essa racionalidade que não é nada promissora do ponto de vista normativo, de um ponto de vista reflexivo, crítico, emancipatório. E eu perguntava ao professor Leonardo o que ele acha disso, né? Bom, eu agradeço muito ao Ivan pela pergunta, pelo comentário, que no privado eu já tinha concordado bastante com ele, né? Acho que ajuda muito a esclarecer um pouco o ponto que eu estava tentando levantar, né? Digamos resumidamente, né? Eu concordo com você, Ivan, de que o potencial da racionalidade comunicativa é evidente, né? Não se trata de também, flexibilizar isso a ponto de talvez perder a sua especificidade, né, na comunicação entre humanos, né, com o uso específico da linguagem que o Habermas tanto ressaltou ao longo da sua obra, mas, né, certamente se trata, talvez, de expandir essa reflexividade, né, para as nossas relações com a natureza, com o mundo, num sentido mais amplo, para além do âmbito meramente, digamos, intersubjetivo, né? E aí eu acho que isso nos levaria a problematizar justamente até que ponto essa racionalidade instrumental seria um fruto necessário do processo de modernização, seria, digamos, uma dimensão inescapável das sociedades modernas complexas, né? Eu penso muito, por exemplo, numa crítica que o Marcuse já fazia ao Weber, né? Até que ponto no Weber ali a gente já tem um germe, né, de uma compreensão do processo de racionalização que, em certa medida, naturalizaria, né, trataria como inescapável algo que também é fruto, né, de certas escolhas, certas dinâmicas conflitivas e também de uma certa compreensão mais ampla da nossa relação, né, do nosso lugar no mundo enquanto sociedade, enquanto seres humanos. Hoje, com as críticas pós-coloniais, né, de pensadores oriundos de outras perspectivas, né, epistemologias, ontologias, e todo esse debate, né, entre aspas, ontológico, eu acho que é uma oportunidade, né, relevante para nos fazer pensar sobre isso. E aí eu gostaria de aproveitar, né, já que a gente não teve questão do público, para também colocar questões aqui entre nós. Agradeço ao Ivan e queria colocar essa questão ao professor Jovino, né? Eu percebi que ele, se eu entendi bem, né, foi a primeira vez que eu vi
te escutei, Jovino, mas você tenta talvez expandir, né, essa compreensão de mundo da vida, né, para acolher essas outras dimensões que eu estava tentando também chamar atenção na minha fala. Então, se você pudesse, talvez, explorar mais, né, desenvolver um pouco mais o que você chamou dessa relação até com os minerais, enfim, você falou brincando um pouco, né? Eu fiquei bastante interessado, assim, porque eu acho que não se trata, né, de jogar fora uma certa diferenciação entre natureza e sociedade, como, por exemplo, o Latour propõe, eu acho que não seria o caminho mais produtivo, mas precisamos tematizar, né, a crise ecológica está aí, a gente precisa tematizar centralmente essa relação predadora, né, que nós, objetificante que nós temos em relação à natureza. Enfim. Leonardo, muito obrigado, para mim é um prazer ouvir você e falar de Latouche, que é alguém que eu acho pouco estudado aqui no Brasil, né, com uma recepção não tão estudada e com sua teoria de um marxismo completamente diferente da tradição marxista. Bom, eu assim, bem como ponto de partida, eu acho que o Habermas sofre do mesmo prejuízo do Kant. O Kant fala da inhospitalidade dos desertos, lá na Paz Perpétua. Então, quer dizer, nós temos especificamente, para não falar da modernidade em geral, porque isso é muito genérico, e nem falar especificamente, por exemplo, da concepção cartesiana, mas de uma concepção cartesiana que recebe uma característica muito específica no Kant, porque o Kant, né, na Paz Perpétua, e mais especificamente aí, ele fala da inhospitalidade dos desertos, significando que a natureza, né, e aí sim está a tua ideia, a tua ideia de ampliar o conceito, porque se eu olho literalmente o que Kant diz, e deixando de lado a ideia de uma concepção jurídica internacional, etc., etc., essa expressão, né, dos desertos como um lugar de inhospitalidade significa que a natureza em geral também é inóspita em relação aos laços humanos. Tá? Quer dizer, há uma noção, um conceito depreciativo, ou, se a gente quiser usar instrumental, mas matizando bem, a ideia de domínio da natureza, sem entrar no Marx aqui e sem avançar. Então, o que que eu acho que nós poderíamos fazer? Reverter essa noção, mas não por nós, nem pela filosofia, nem pelas ciências sociais, mas olhando a realidade de hoje e a crise climática e olhando as tendências de muitos expertos, de muitos profissionais, de muitos estudiosos da área, de que há uma possibilidade de agravamento, nós deveríamos, então, partir da ideia e transformar, reformular, como o Habermas faz em muitos aspectos em relação a Kant, reformular também essa ideia da inhospitalidade da natureza. Por quê? Porque a natureza ela se torna um agente, um lugar necessário do nosso locus, da nossa morada como seres humanos, dos nossos vínculos humanos, mas os vínculos humanos que não se dão alheios à questão da natureza, à questão do meio ambiente, à questão ecológica. Então, se nós formos capazes de entender essa reformulação, né, da perspectiva kantiana, da inhospitalidade, e transformar essa inhospitalidade em lugar de hospitalidade, lugar de convivência, em lugar onde ocorrem, se dão, se estabelecem os vínculos humanos, seja em nível, né, da conflitividade, toda uma gramática de conflitividade, seja em relação aos humanos, seja em relação à natureza, mas também um lugar
do estar com os demais seres humanos e estar com os demais seres que não são humanos. Entendeu? Então, eu acho que aqui é um primeiro ponto para nós pensarmos essa ideia do conviver, de uma filosofia que é exatamente aquilo que eu vinha dizendo, que eu sustento, né? De um mundo da vida que não é o mundo da racionalidade, que não é o mundo só do cálculo, que não é o mundo só do dinheiro, tá bem? Que não é só o mundo, o lugar da conflitividade, mas é que é um lugar da confluência também. Por que que eu brinco e o Delamar já vem, né, com o Delamar já passou isso há anos? Porque quando a gente vai ao médico, a gente faz análise clínica também dos minerais que a gente tem no corpo. É, não são só as vitaminas, não são só os sais, mas são os minerais, como o lítio, como um monte de coisas. Então, o equilíbrio da vida pessoal, o equilíbrio da natureza, o equilíbrio do ecossistema e o equilíbrio das relações humanas, elas se dão com essas interfaces necessárias e indispensáveis, que, do ponto de vista antropocentrado, de um antropocentrismo exagerado, acabou ficando de fora. E é interessante, né? Na semana passada, eu terminei uma disciplina com uma turma da biologia de graduação, e a turma da graduação em biologia é insistente. Professor, nós não queremos que o senhor trabalhe filosofia da ciência do ponto de vista antropocentrado. Que outras alternativas o senhor não oferece? Entendeu? Então, né, nós temos elementos da filosofia e um ponto de intersecção é Kant, fazendo o que o Habermas fez em muitos aspectos, menos nesse, né, de um oikos cosmos, de uma oikologia, que é também economia, que é uma também climatística, como você ressaltou na sua fala, né, mas que me possibilita encontrar um chão. Por isso o mundo da vida como horizonte. É muito bacana isso, é muito importante. Mas se a gente fica num procedimentalismo, né, metafísico, idealista, a gente esquece de colocar os pés no chão. E a gente acha que o procedimento, né, faz tudo. Discurso, de, you, e fica naquela procedimento, tá bem. É uma forma de fundamentar. Mas a fundamentação, eu comparo assim como a ideia de um voo de um avião. Ele sobe, mas ele tem que aterrissar. Então, o procedimento habermasiano, ele significa que nós temos que aterrissar. E aterrissar significa o quê? Transformar, modificar, reconstruir aquilo que está presente no mundo da vida, sem jogar fora o mundo da vida. Vocês disseram isso. Então, seria esse meu ponto, um ponto que eu acho que eu tenho que desenvolver melhor e que você me diz que eu tenho que explicar um pouco, seria isso, para não me alongar muito. É, claro, aí vem a ideia da inhospitalidade e da hospitalidade. O que que é hospitalidade, então? É, hospitalidade, e uma vez eu estava no Chile, demoramos 2 horas para debater isso aqui, é a ideia que também está ligada ao hospital. Então, o mundo da vida não é só o mundo dos prazeres, não é? Não é só o mundo dos conflitos, só das patologias. São as duas coisas. Por isso, o mundo da vida também é o lugar da cura, da remediação das relações distorcidas, não só da comunicação, mas também das relações, dos vínculos, né, de ódio, dos vínculos que geram ódio, da convivência que gera a distorção, a escravidão. Né? Por isso que nós temos que repensar também e reconstruir colonização do mundo da vida desde um modelo de colonização brasileira que foi se estabelecendo durante 5 séculos. E ver quais são as anomias, as patologias, né, todas as encrencas, né, e recuperar essa memória para nós sairmos desse atoleiro brasileiro que nós estamos vivendo. Porque se eu olho as estatísticas do Latino Barômetro,
eu vejo que o Brasil está na rabeira das estatísticas. O Brasil é o lugar onde menos se quer democracia e é o país onde mais deseja os militares no poder. Alguma coisa está errada aqui. Alguma coisa nós temos que começar a repensar. Né? Dentro do nosso contexto, dentro da nossa realidade, dentro desse tipo de colonialismo. Só que quando, Leonardo, você fala de colonialismo, eu não quero assumir essa característica, né, anti, favor ou contra A, B ou C. Porque tem uma tendência muito forte desses estudos neocoloniais de colocar um contra o outro, um a favor do ou, né, quem é quem, santo, pecador, bonito, feio, né, amado, odiado. Não, não é por aí. Em pensar os nossos vínculos com essas intersecções, recuperar toda essa memória, refazer toda essa memória, e com essa memória, com essa reformulação da inhospitalidade, repensar não só os vínculos humanos, mas também os vínculos com a natureza e o meio ambiente. Um pouco, se eu consigo resumir, seria um pouco por aí. Bom, é um excelente debate aí, só para pôr uma pitada aí, mas tem o marxismo do Habermas aí também, né, que a economia tem um... Acho que ele não conseguiu se desfazer muito desse pressuposto, né, de que, né, a economia faz um tipo de intervenção na natureza e nós não temos muito como nos livrar dessa intervenção, né? Mas, enfim, acho que é um debate interessante. Eu queria, na verdade... fazer uma consideração em relação à professora Leila, né? Eu achei assim um trabalho extraordinário, né? Porque vocês conseguiram fazer, pelo que eu entendi, assim, na área de vocês, de ciências da informação, uma plataforma com praticamente todas as publicações da área, e ela é uma plataforma, digamos, disponível para pesquisas, né? Então, achei, assim, uma... Inclusive aqui, professora Leira, a Adriele Moura, né? Acho que você consegue ver aqui na... Sim. Então... Eu vou disponibilizar para vocês. Então. Se você puser o link, aí dá para fazer isso também lá para as pessoas copiarem, né? Uhum. Então, assim, achei um trabalho interessante, né? Porque... Enfim, isso seria bom que houvesse com outras áreas, né? Então... Exatamente. Muitas pessoas têm nos procurado justamente para saber se nós poderíamos dar subsídios. Na verdade, a parte técnica e tecnológica é mais com o Renê, mas algumas já conseguiram iniciar um trabalho. O grande problema, professor Delamar, é a retrospectiva, porque nós temos o histórico de todos eles. Mas isso foi um trabalho assim de abelhinha meu, né? Com os meus alunos, com 8 às vezes orientando-os dentro de uma salinha de 2x2, né? No departamento. E era assim, eu trabalhando diariamente com digitalização, tudo manual mesmo, porque nós tínhamos, às vezes, que emprestar exemplares de outras bibliotecas que tinham ainda tudo físico, né? Nós temos o acervo físico também duplicado, mas e depois com a questão da digitalização de todos, isso ficou muito fácil. Mas os históricos, semana passada eu consegui um histórico do IBICT, né, que é uma revista histórica, eu não tinha um dos fascículos, nós não tínhamos. Então, é assim. E outra vantagem também é que a possibilidade de se fazer todos aqueles estudos genealógicos, né, com as montagens da genealogia, tanto dos autores, como genealogia acadêmica, dos alunos que vocês orientam, que tem todos aqueles gráficos, eles podem ser retirados. Também as obras daí, né? Eu acho que há uma interface muito grande entre o currículo Lattes nosso, né? E essas vantagens das bases de dados. Um dos artigos, inclusive, que nós recomendamos com a atenção sobre a obra de Habermas é justamente isso, né? As vantagens, né? E as desgraças da tecnologia, mas nós aproveitamos todas essas possibilidades para a construção dessa base. Realmente a base é muito elogiada, é única, que é histórica,
no Brasil, acho que no mundo, né, existe muito pouca coisa, porque foi uma transição, né, uma transição entre o físico e o eletrônico, e naquele momento foi possível recuperar, como era uma área assim, iniciante, né, uma área ainda incipiente, a área de ciência e informação, os nossos primeiros periódicos são de 72. Mas eu vou passar já o link. Tá. Obrigado, né? Tem aqui uma observação do Luiz Carlos Bombassaro, que comenta então o seguinte, obrigado pelas intervenções, uma provocação. Já que se trata de interdisciplinaridade, o que vocês têm a dizer sobre as posições de Habermas em relação à teoria sistêmica? Bom, tá aí realmente uma provocação, tá? Então, eu acho que, né, professora Leira, eu e você estamos fora dessa provocação, tá? Mas eu acho que vocês três aí, me desculpem, vocês vão ter que dizer alguma coisa aí, né? Porque, na verdade, o Habermas tem essa teoria dos sistemas, né? A teoria dos sistemas, vocês sabem, ela adveio da biologia, né? Porque, claro, os estudos mostraram, por exemplo, que uma colônia de abelhas, vamos imaginar, ou de formigas, que talvez seja o exemplo assim, mais evidente, se ele se integrar, se essa colônia se integrar demasiadamente à natureza, ela desaparece. Então, imaginem assim, por exemplo, uma colônia de abelhas ou de formigas, por exemplo, ela não pode deixar que a água entre no seu ambiente, ou que muita água entre, ou digamos assim, a entrada de água tem que ser controlada. E para isso ela tem que formar um entorno. E a ideia da biologia é que todo organismo é assim, né? Todo organismo biológico, todo indivíduo de qualquer espécie, ele tem que se delimitar em relação ao meio, sob pena de, se ele se integrar demasiadamente ao meio, ele desaparece como aquela estrutura organizacional. Então, por exemplo, no exemplo do Jovino, tem que ter lítio, mas se tiver muito lítio, ele morre intoxicado, por exemplo. Então, ele tem que ter ele tem que formar uma troca muito, digamos assim, os organismos são muito seletivos em relação à integração do meio ambiente. Você, por exemplo, não pode comer madeira. Bom, então, o que você pode pôr para dentro do seu organismo é muito seletivo em relação ao que tudo que tem no mundo. Bom, enfim, e isso acabou sendo, digamos, aplicado também para as sociedades, foi isso que o Luhmann acabou fazendo, né? Então, imaginem, uma estrada, por exemplo, é um sistema, né? Mas para ele ser um sistema, ele simplifica enormemente o entorno. Então, por exemplo, um carro, ele não vai andar no meio do mato, por exemplo, você vai andar no meio do mato, mas um carro não vai andar no meio do mato, só que no meio do mato você vai andar, sei lá, 1 km por hora, um carro vai andar 300 km por hora, então é claro que tem um ganho de eficiência nisso, nesse aspecto, um avião muito mais ainda, mas ele é um sistema muito mais seletivo ainda, então assim, a grande questão talvez seja, né, que o Luiz Carlos está aqui dizendo, é que o Habermas aceita a teoria dos sistemas na sua filosofia, e faz uma teoria dual, inclusive não é só entre natureza e sociedade, é uma teoria dual, inclusive naquilo que eu acho que vocês caracterizaram como cultura ali, porque há ali as dimensões sistêmicas, né? Duas delas eu acho que são realmente as que ele considerou como sendo um sistema, né, que é justamente o sistema econômico e o sistema político, na verdade, né, porque teriam dois códigos. Então, enfim, a provocação do Luiz Carlos aí para vocês, né, só quis fazer um contraponto aí. Vejamos bem, sejamos também um pouco relativistas com algumas questões. Por quê? Porque aquela frase do Habermas, da unidade e na multiplicidade, que está lá em pensamento pós-metafísico, consciência moral e agir comunicativo, e está sendo, né,
Acho que ela nos ajuda a dar uma resposta no seguinte sentido. O problema do sistema não é o sistema em si. O problema do sistema é um sistema fechado e monolíngue, que se descompatibiliza de outros subsistemas, que não obedece nem equaliza as necessidades, né, e os planos do dever ligados a outros subsistemas. Então, nós poderíamos que falar do imperialismo de um sistema. É, alguém poderia dizer que aí estaria um pouco o debate com o sistema de Hegeliano, sistema fechado, sistema aberto. Tá bem? Podemos fazer isso aí, podemos não deixar. Mas vamos ficar em cima do Habermas. Então, uma leitura do Habermas significaria dizer que há um sistema homogêneo, monolíngue, né, arquitetado, desenhado de forma a operar, a operacionalizar as coisas desde o ponto de vista exclusivo do núcleo desse sistema e, né, interferir nos demais subsistemas da vida social, né, das relações humanas. Se nós pensarmos a unidade na multiplicidade, significa que há uma organicidade, mesmo que venha da biologia, com todas as suas, né, com todas as suas, né, críticas, essa ideia de sistemas e subsistemas, mesmo que seja das abelhas, mesmo que seja das formigas, mesmo que seja de andar na floresta ou qualquer outro aspecto, mas vamos voltar para o Habermas, da economia, do direito, né, dos sistemas fechados e abertos das etnias e das culturas, né, mesmo no aspecto do âmbito da religião e da fé. Se propagar a ideia de um sistema fechado, ele vira monolíngue. E esse é o problema do monolinguismo de um sistema fechado, que não permite a alteridade, não permite o diálogo, não permite a intersubjetividade, e aí ele se torna, então, um sistema fechado, monolíngue, imperialista, exclusivo e monológico. Entendeu? O problema não é a ideia de ter um sistema. Por quê? Porque mesmo na alimentação da gente, se a gente não pode comer madeira, tudo bem, mas a gente tem que saber quais são os ingredientes que o nosso corpo necessita para equalizar a vida. Assim como a gente necessita saber quais são os ingredientes para, ou as atitudes, ou os elementos, para a gente manter o equilíbrio na ecologia e no meio ambiente. Não só para nós, mas também para gerações futuras. E aí podem falar de Hans Jonas e muito mais. Então, né, essa é um pouco a minha ideia. Né, que, na teoria do agir comunicativo, pareceria que ele é subsistema, domina. Mas veja, se nós pegarmos o livro da Valquíria e do Pinzani, quando eles falam da voz do Bolsa Família, eles não caem, eles não aceitam a tese de que o dinheiro é apenas instrumentalização. Mas a tese do Pinzani e da Valquíria, apoiados no Zimmel e outros mais, é de que também o sistema monetário, uma pequena renda mensal às pessoas, gera autonomia, gera segurança para as pessoas. Então, ele não é um sistema monolíngue, ele, né, ele serve como instrumento para determinados meios e fins. Eu não sei se eu complico um pouco mais, mas a provocação do Bombassaro é bastante interessante, porque eu acho que é um tema que tem que voltar para a gente repensar, inclusive, num sistema democrático, num sistema representativo. Por quê? Se eu vou no Latino Barômetro, um dos setores menos confiáveis na sociedade são os partidos políticos, no relatório agora de 2021. Então, nós temos que pensar o sistema representativo. Como é que você vai pensar o sistema representativo?
entrando dentro do sistema, a partir do núcleo central do sistema, e aí você vai reconstruir aquilo que não funciona adequadamente. Não sei. Não quero me alongar também, mas seria um pouco por aí. Bom, talvez Leonardo e Ivan também pudessem fazer alguma manifestação aí. Bom, se Ivan quiser falar mais, assim, porque ele não respondeu nenhuma pergunta, e ele falou da economia, né? Então, talvez, se sobrar tempo, eu posso falar no final. Sim, falo, Leonardo, muito obrigado. Obrigado também ao professor Bobassaro pela questão, né? O professor Delamar sabe muito bem que na minha tese de doutorado eu fiz fortes críticas, várias críticas à teoria dos seus sistemas, habermasiana, né? Porque há uma teoria propriamente habermasiana dos sistemas, né? Habermas formula, ou pelo menos delineia os traços gerais de uma teoria dos seus sistemas própria, né? Eu acho que, porém, essa teoria, a teoria dos seus sistemas, é uma teoria completamente inadequada de um ponto de vista teórico-crítico. Se o objetivo é teorizar a sociedade criticamente e as problemáticas contemporâneas da sociedade presente de forma crítica e orientada para a emancipação, a teoria dos seus sistemas é uma teoria completamente inadequada, né? Primeiro porque, em Habermas, o sistema e essa expressão que ele utiliza na teoria da ação comunicativa é uma fração de socialidade livre de normatividade, né? ou, na verdade, despida de normatividade. Então, se trata de âmbitos da sociedade encarregados especificamente da reprodução material da sociedade não funcionam de acordo com pontos de vista normativos. E assim, o funcionamento próprio da economia e da política burocrática, ou do Estado, e mesmo de organizações político-burocráticas supranacionais ou transnacionais, esse funcionamento seria despido de normas. E, portanto, insuscetível internamente de reflexão, e de autotransformação, né? A reflexão e a transformação viriam de fora, por assim dizer, né? Ou seja, viriam do mundo da vida ou da política democrática. Eu acho que, ser um pouco mais sucinto, né, e para ilustrar o que eu estou dizendo com três problemáticas contemporâneas, basta nós pensarmos, por exemplo, nessa problemática que foi levantada pelo professor Leonardo, mas também abordada pelo professor Jovino, a problemática da relação entre natureza e sociedade, né? Segundo Habermas, o subsistema econômico da sociedade é justamente aquele que é encarregado da adaptação da sociedade à natureza, ou da autoconservação da sociedade como um todo em meio à natureza, né? Ocorre que justamente esse sistema funciona de forma normativamente cega, por assim dizer. Segundo Habermas, isso não impede que ele seja domesticado, que exista a possibilidade de uma domesticação democrática do subsistema econômico. Eu acho essa perspectiva, no entanto, inadequada. Eu acho que uma perspectiva teórica mais adequada é uma que compreende a sociedade como uma ordem social institucionalizada, que compreende a economia em particular, mas também o Estado e organizações burocráticas supranacionais e transnacionais como ordens institucionalizadas, não é? Se nós ficarmos no terreno apenas da filosofia, né, nós encontraremos essa perspectiva institucionalista em John Rawls, encontraremos em Axel Honneth, encontraremos em Nancy Fraser, encontraremos em Rael Yeg, eles, por sua vez, né, principalmente Honneth, Fraser e Yeg, realmente não concordam de forma alguma com a teoria dos seus sistemas habermasiana e opuseram, nós sabemos, desde o início, desde a década de 80, fortes objeções a essa teoria. Eu acho que esse tipo de perspectiva teórica, não sistêmica, mas institucionalista,
é muito mais adequada para dar conta dessa problemática da devastação social da natureza, e mesmo para a construção de um conceito de natureza menos instrumentalista, menos objetivador, né? Que é o que foi tentado, por exemplo, recentemente por Nancy Fraser, né? Pensar um conceito histórico de natureza, né? E assim falar de naturezas históricas ou de concepções históricas de natureza que variam de acordo com os regimes de acumulação capitalista e, portanto, variam no decorrer do desenvolvimento capitalista. Bom, outras problemáticas nesse sentido são a problemática também levantada pelo professor Jovino, né? A problemática remitente da escravização ou do trabalho escravizado, né? Esse tipo de, ou racialmente discriminado, esse tipo de trabalho racializado que é persistente na história do capitalismo, que não é, historicamente falando, simplesmente algo que, com o desenvolvimento do capitalismo, tenderia a ser superado, mas é o que foi mantido remitentemente no desenvolvimento do capitalismo, esse tipo de trabalho racializador ele não pode ser adequadamente conceituado da perspectiva da teoria dos seus sistemas, porque esse tipo de trabalho envolve uma carga normativa. O conceito de raça e de dominação racial são conceitos normativamente carregados. Então é preciso operar com conceitos também que deem conta dessa componente normativa e institucional desse tipo de trabalho. Uma terceira problemática, para terminar, é a problemática do trabalho de reprodução social, o trabalho de cuidado, que é majoritariamente exercido pelas mulheres, né? Que é, portanto, um trabalho feminilizado e que, entretanto, não é reconhecido socialmente como um trabalho socialmente decisivo e não é remunerado. Esse tipo de trabalho, no entanto, o trabalho de cuidado, o trabalho da reprodução social, ele é socialmente fundamental, ele é uma precondição da própria economia capitalista, embora não seja reconhecida como tal pela economia capitalista. A teoria dos sistemas, por sua vez, não consegue dar conta desse tipo de trabalho, ela só consegue dar conta de um tipo de trabalho visto de uma perspectiva da ação instrumental, da racionalidade instrumental, da ação estratégica, da racionalidade estratégica ou da racionalidade sistêmica, né? Então, não sei se me faço entender, professor Bombassaro, mas seria basicamente isso. Eu acho que há problemáticas sociais. A questão aqui não é de mera escolha conceitual, de uma escolha arbitrária de estratégias teóricas, né? Mas se a gente quer teorizar criticamente a sociedade, nós precisamos dar conta das problemáticas que afligem a sociedade. Me parece que, pelo menos, essas três problemáticas fundamentais, presentemente, elas não podem ser adequadamente conceituadas e explicadas através da perspectiva da teoria dos sistemas. Obrigado, Leonardo. Tá, eu vou tentar falar rapidamente, até porque minha conexão está um pouco instável, mas eu concordo muito, né, com o professor Jovino, e agora também bastante com o que o Ivan falou. Eu só complementaria dizendo assim, eu acho que a gente precisa saber diferenciar sistêmico de sistema. Eu acho que a teoria dos sistemas é muito custosa para dar conta de um efeito que eu acho que o Habermas tem razão em notar e querer, né, captar na modernidade capitalista, que são os efeitos sistêmicos, sobretudo, né, do capitalismo, que, digamos assim, se dá, esses efeitos, né, se dão pelas costas dos agentes sociais, né? Então, quando Habermas introduz a teoria dos sistemas na teoria da ação comunicativa, ele está, sobretudo, dizendo, olha, só a teoria da ação social, só uma compreensão hermenêutica do mundo da vida não consegue dar conta desses fenômenos, né, de automatização de certos processos. Só que ele faz isso acolhendo, digamos assim, uma teoria que, como o professor Delamar lembrou, é retirada, né, a partir da ideia do Maturana e do Varela, sistemas autopoéticos na biologia, e, em certa medida, o Luhmann, né, em certa medida, tenta compreender não só a economia e o Estado, mas todos o
os subsistemas sociais da modernidade através dessa perspectiva. E isso de modo inescapável. Né? Eu acho que isso é extremamente custoso para o Habermas, tanto é que trouxe problemas para ele até de coerência conceitual entre a teoria lumaniana e a teoria, a perspectiva, né, mais hermenêutica, pragmática e fenomenológica do mundo da vida, até hoje, né, tem muitos debates, até que ponto ambas são compatíveis. É, agora, eu concordo com o Habermas, né, de que a gente precisa pensar também os efeitos sistêmicos que são muito típicos da modernidade. Aí seria uma compreensão de um fenômeno sistêmico que é muito mais concreto historicamente do que uma teoria geral dos sistemas que compartilharia algo com a biologia e as sociedades humanas. Eu acho isso muito genérico, né, muito, digamos, pobre, né, para dar conta das especificidades históricas das diversas sociedades humanas, né, e, sobretudo, aqui no nosso caso, das sociedades modernas complexas. Eu acho que a gente não precisa abdicar de uma compreensão muito mais concreta da economia, por exemplo, do trabalho, que tem ali também normatividade dentro, tem relações pessoais, intersubjetivas, valorativas, normativas, mas também tem efeitos sistêmicos. Eu acho que justamente esse é um tema clássico no, na teoria social, né? Como compatibilizar uma perspectiva da ação e da estrutura, da ação e do sistema e do participante, do observador. Né? Eu acho que ambas as perspectivas são importantes aí para dar conta dessa pluralidade de fenômenos que se dão, por exemplo, no interior da economia capitalista. Eu, por exemplo, tenho muita dificuldade com uma teoria unilateralmente sistêmica, que não precisa ser habermasiana, mas pode ser, por exemplo, toda relacionada também a uma tradição marxista, com uma teoria do Postone e outros autores, que veem o capitalismo como um sujeito automático. Eu acho que também é muito pobre para dar conta. Por outro lado, a gente não pode ficar só com a perspectiva ronetiana, que não consegue justamente, me parece, acolher suficientemente esse aspecto sistêmico do capitalismo. Enfim, eu talvez tenha colocado mais questões do que provavelmente uma resposta, né, estruturada, mas eu acho muito questionável, né, e problemático. Eu acho que um dos pontos mais delicados da teoria habermasiana é justamente a sua aceitação da perspectiva humaniana para compreender a economia e o Estado moderno. Eu um dia vou defender Habermas a partir do ponto de vista da fenomenologia do Husserl, onde não há um sistema não como solução, mas como ponto de partida para a ideia da multiplicidade, da diversidade. Mas esse é outro ponto que está aqui na minha cabeça, mas falta desenvolver melhor. Bom, obrigado. Talvez antes de encerrarmos, às 19 horas vai ter uma sessão de trabalhos ainda, né, de apresentação de trabalhos, mas a professora Leila talvez queira finalizar aqui o nosso evento, né, porque eu vi que você escreveu ali aspectos bem interessantes sobre essa questão dos sistemas, então não sei se você gostaria de também usar da palavra para dizer alguma coisa sobre isso. Eu agradeço, professor, e declino dessa, porque eu incluí esses aspectos ali no nosso chat privado, não sei se é privado ou se é público, mas eu coloquei ali porque os interessados poderiam até ver alguma literatura da área de ciência da informação, não é? Que também trata muito dessas questões de sistemas e Bertalan, Luhmann, e há alguns defensores mesmo dessa permanência na relação existente entre a teoria de sistemas de Luhmann e a teoria do nosso autor. Tá bom? Mas eu acho que isso é só apenas para ilustrar essas possibilidades, né, da área. Bom, para aqueles interessados na área de ciência e informação, acho que é interessante, né? Acho que vale. Mas eu agradeço muito a oportunidade, essa discussão foi excelente, me interessou muito também, porque todos nós estamos envolvidos, né, com essas questões que são
polêmicas mesmo, são questões que permanecem e nós vamos deitar pensando nelas, e toda a leitura que fazemos parece que mais nos incomoda, não é? Porque a gente tem lido muita coisa sobre a questão dos sistemas, como outras contradições que a gente encontra nos autores, né? Como não sou, enfim, habermasiana, né? Não sou porque não tenho estudo suficiente, eu assisto assim mais pacificamente, mas parabenizo a discussão, que foi excelente. Bom, então, obrigado. Talvez, né, aquilo que você escreveu pudesse ser copiado lá no, para mostrar também no, né, no que é disponibilizado ao público, e, porque vai ficar gravado e eventualmente alguém pode depois se interessar, né? Bom, Bassaro e colegas que estão aqui, né, e, eu acho que fico pensando que talvez a gente devesse ter pensado numa mesa sobre teoria dos sistemas, né, porque, bom, e se fizermos isso numa próxima oportunidade, então a gente já sabe quem convidar agora também, né, para falar um pouco disso. Então, agradeço, né, à professora Leila, ao professor Giovino, ao professor Ivan, ao professor Leonardo, né, pela participação aqui, pela participação no evento também. Então, nós encerramos esta mesa e tem o convite, então, para a mesa de hoje à noite, né, as apresentações dos trabalhos, e também para a continuidade do evento amanhã. Obrigado, uma boa noite para todo mundo. Obrigada, professor. Obrigada a todos vocês. Obrigado, tchau. Gente.